leite, buscou vacas, com tanta luta, teve pouco tempo de escola. Dona Litinha, do Morro de Sabão, seus principais diplomas são títulos de experiência de vida e sabedoria. Ela, Juraci de Assis Moreira, filha de Maria José dos Reis e Joaquim Euclides de Assis, nasceu na fazenda do Jonas e ali cresceu. Esteve sempre submissa às regras da época e às exigências de um grande pai, porém rigoroso. Sua rotina iniciava-se com afazeres de casa, preparação das refeições e labuta no campo, roça de milho e feijão. Havia ainda o papel de cuidador dos irmãos e, com isso, a escola também foi tirada da sua vida, cabendo à própria vida dar-lhe seus principais diplomas. Vivendo na mesma região, o ponto de encontro dos dois, Mário e Juraci, foi a festa de Maitá. Nesta festa, a jovem Juraci estava sendo paquerada por um amigo de Mário, mas aproximou-se de Juraci com a desculpa de levar o recado do amigo. No entanto, quando chegou perto de Juraci, pediu-a em namoro e ela, por sua vez, aceitou. Ou seja, Mário deu uma pernada no amigo. Nessa ocasião, Mário foi à casa do senhor Joaquim Cecila e pediu para namorar com Juraci em casa. Senhor Joaquim permitiu e foram 9 meses de namoro. Um numa ponta do banco e outro na outra ponta. Sempre observado por alguém e com hora marcada para acabar o namoro. Depois de meses, numa grande celebração, com muitas comidas, casaram. Naquela época, os recursos eram bem escassos para casar e já possuir casa própria, e por esse motivo... várias foram as moradas. A casa do Zote, a casa do Jonas, casa do sogro, casa de pau a pique na Baixada dos Mandembos, casa do Enéas, casa da mãe, casa do senhor Antônio Soares e, finalmente, a casa deles. Senhor Joaquim Cecila, pai de Juraci, cedeu parte do seu terreno e igrejinha e junto construíram uma casa. Até chegar a esse ponto, a família já era grande. Marta, Márcia, Rejane, Raquel, Ronaldo, Karina, Carmen e, posteriormente, já morando na atual residência, também construída por eles, aí eu vou no improviso, a nossa amada Carla. Quantas foram as lutas nessa trajetória? Dificuldades financeiras, escadinhas de filhos, alguns indo para a escola rural na Dona Lidinha, alguns em gestação, gêmeos para cuidar, eu e Ronaldo. Crise de bronquite da Carmen, da Márcia, da Raquel, trabalho de turno na Paraibuna de Metais, enfim. Mas quantas foram as inúmeras vitórias? Filhos criados e orgulhosos com tudo que receberam. Já são bisavós. Trabalho árduo e conjunto de mãe e pai. E, principalmente, quantas foram as graças de Deus sobre essa família? Libertação. Cura. Cumplicidade, aliás, cumplicidade é o que nos define. Uma vitória comemoramos agora, 50 anos juntos, quando começou essa bonita história de amor e aliança. Hoje a família e os amigos estão aqui para celebrar a fidelidade dessa união. Nessa longa convivência, muitas sementes foram espalhadas, muitos frutos ainda serão colhidos. Que todo esse amor que vocês construíram, mãe e pai,
superando todos os desafios em nome de todas as pessoas que passarem por vocês. Que seja exemplo e, principalmente, base para quantos anos vierem. Vamos fazer uma leitura bíblica agora, gente? Gente, nós estamos todo mundo em casa, então vamos quebrar um bocadinho a formalidade do negócio. Raíssa, vamos direto na leitura, tá bom? Vamos direto na leitura. Senhor, eu quero oferecer a minha voz. Vem. Derrama o teu espírito sobre todos nós. Senhor, eu quero mergulhar e fortalecer em tua grade. O teu coração derrama a tua unção, derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós água viva. Derrama o teu amor aqui, derrama o teu amor aqui. Vai chover sobre nós água viva. Obrigada, Felipe.